nós temos que fazer a criança. Nós temos que ensinar a criança. Lembra que eu te falei agora há pouco que a mente forma até os 7 anos? O que nós estamos hoje, pai, mãe, educadores, ensinando para as crianças de até 7 anos? O que nós, pai, educadores, estamos ensinando hoje para as crianças dos 7 aos 14 anos? Nós estamos hoje formando mentes problemáticas, mentes doentes, para na vida adulta se tratar de transtornos psiquiátricos. Um pai ou uma mãe que dá de presente um celular para uma criança de 4 a 6 anos, tem que levar um puxão de orelha, né? As crianças precisam viver a sua infância. Tem gente que vai lembrar, tem gente que não vai. Bolinha de gude, castelo de areia na praia, pular amarelinha. E hoje, quais são as brincadeiras das crianças? Qual o pai e a mãe hoje que dá para as crianças presente, boneca para as meninas, carrinho para os meninos? A informação recebida hoje pelas crianças é muitas vezes maior do que os líderes do passado. Líderes que eu falo já com mais de 30, 40 anos de idade. Nós estamos formando robôs mentais ou queremos formar pensadores. Existe uma grande diferença em robotizar e uma grande diferença em formar pensador. Robotizar é a criança fazer aula.